Olá, gente. Boa tarde. Meu nome é Ana Paté. Eu sou indígena do povo Xokleng de Santa Catarina. E hoje nesta tarde, no dia 13 de outubro, a gente marca com um momento histórico para nós povos indígenas da articulação dos povos indígenas do Brasil, da amiga, das, é, das guerreiras indígenas, da ancestralidade, e também a todos que estão nos assistindo, a todos que estão nos acompanhando. Hoje neste momento a gente está com essa coletiva de imprensa com as nossas duas é, já deputadas eleitas, né, para tirar dúvidas de todos os que estão participando, de todos que estão assistindo, de todo o Brasil. Então, sem mais delongas, eu quero pra, passar para as nossas duas deputadas, né? Que são a representação maior hoje para nós do movimento indígena, para as mulheres indígenas do Brasil, Sônia Guajajara e Célia Chacriabá. Muito obrigada. Muito obrigada, Ana Paté. Boa tarde a todos que estão nos acompanhando, todas, todos, todos. E cumprimentar aqui a nossa mesa, e claro, em nome da Célia Chacriabá, estamos aqui. Né, dando continuidade à nossa luta, que se fez conjuntamente no movimento indígena, e agora a gente dá um passo à frente para assumir né, a continuidade da luta dentro da institucionalidade do nosso país. Foi uma construção muito interessante, porque por muito tempo o movimento indígena não né, não queria, né, estava com uma resistência a. Assumir essa discussão da política partidária, fazer disputa eleitoral, entendendo que o nosso movimento, que é a nossa luta, que é a nossa história não cabe, né? não cabia dentro dos partidos ou não cabia dentro das estruturas de Estado. Mas. Né? Ao longo das nossas mobilizações, nossos movimentos, acampamento Terra Livre, que acontece já há 18 anos em Brasília, nós entendemos que era cada vez mais urgente essa eleita pelo estado de Roraima. 2020, mais uma vez, a PIB fez o chamado e, e, e né? lançou aí o apoio para as candidaturas municipais. Elegendo mais de 200 vereadores indígenas, né, 10 prefeitos e prefeitas, né, dentre esse, esse total, né, 44 mulheres. Então, isso foi uma, um grande avanço dentro da política, né, dentro da, das eleições municipais. E 2022, a gente chega mais uma vez com o projeto do Aldear a Política. E lançamos no Acampamento Terra Livre né, o tema. Retomando o Brasil, demarcar territórios e aldear a política, entendendo que hoje não tem como a gente garantir a implementação dos direitos territoriais se não houver essa presença indígena mais ampla dentro das estruturas do parlamento. É, a presença da Joênia no Congresso Nacional foi muito importante né, fundamental para a gente entender que era necessário ampliar essa voz. Então, lançamos aí a, a PIB, lançou a bancada indígena, e aí a amiga fez o recorte mulher e lançou a bancada do COCA, se referindo às mulheres indígenas, dentre toda a totalidade de, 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 né, das, das candidaturas indígenas, que foram 186 registrados pelo TSE, né, mais de 80% eram candidaturas de mulheres indígenas. Isso para nós foi assim um grande avanço porque a partir da primeira marcha das mulheres indígenas, em 2019, a segunda marcha, em 2021, né, as mulheres entenderam que era importante assumir cada vez mais o protagonismo nas diversas frentes de luta. E Então, lançamos né, a bancada indígena, a bancada do Cocá, no acampamento Terra Livre, esse ano. A gente teve um dia de apresentação das candidatas de mulheres, né, onde muitas mulheres de vários estados, deputadas estaduais... É, e federais. E é, seguimos aí uma campanha muito difícil. Todo mundo sabe que a forma de fazer a campanha no Brasil ainda é muito desigual. A gente não tem estrutura para fazer uma campanha né, igualitária a, a, a partidos ou a, a candidaturas que já têm. Mandatos, que já tem ali né, naquele estado. E por mais que é uma candidatura federal no estado de São Paulo, considera uma candidatura nacional e que teve o apoio né, de todos os estados brasileiros, porque mesmo quem não mora em São Paulo, fez o chamado para parentes, amigos que vivem em São Paulo para apoiar a minha candidatura, considerando a urgência que é eleger mais representações indígenas, né, ter mulheres indígenas no poder. E, e Celinha Chacriabá, em Minas Gerais, né, ali com mais de 100 mil votos, primeira vez também candidata né, naquele é, Estado que a gente sabe que é tão também né, conservador, ao mesmo tempo né, que é conservador, consegue também eleger representação da diversidade. Mas o fato é que nós estamos aqui. Nós estamos aqui, enquanto candidaturas, enquanto deputadas eleitas, representando o movimento indígena brasileiro. É importante ressaltar que foram cinco candidaturas, sete, aliás, né, candidaturas é, eleitas para o Congresso Nacional, sendo quatro, sendo cinco né, para a Câmara Federal, mas a PIB estipulou ali os critérios de priorização. E dentro os critérios estipulados pela PIB, que é candidaturas articuladas pelo movimento indígena, é, candidaturas que estão em campo progressista e candidaturas que têm esse poder de articulação com outros movimentos, né, Estamos ali eleitas nós duas. As outras candidaturas, né? Podemos compor junto a duas mais que estão ali, né? E tem uma deputada eleita, né? Auto declarada indígena. Mas que assumidamente bolsonarista, então é importante né, que todo mundo faça essa diferenciação, que o fato de ser indígena ali, mas não está alinhada com esses critérios do movimento indígena, não é a bancada indígena, não faz parte da bancada do cocar, Porque nós estaremos, infelizmente, ali em lados opostos, porque estaremos defendendo, né, é, estaremos defendendo ali posições e, e pautas totalmente. É, opostas, né? Mas vamos estar ali levando a voz do movimento indígena, a voz dos povos indígenas, com a priorização da retomada da demarcação das terras indígenas no Brasil. Por mais que não é responsabilidade do Congresso, mas nós podemos articular com o Executivo a retomada das demarcações de terras indígenas, que foi totalmente paralisada no governo Bolsonaro. E nós temos agora essa missão de retomar essa articulação, assim como nós temos o dever, a missão de. Garantir ali né, toda essa luta e essa articulação em defesa do meio ambiente, em defesa da mãe terra, e fazer esse contraponto ao agronegócio, às monoculturas que só destrói vidas, que só destrói né, os nossos modos de vida. Então, estaremos lá entrando pela porta da frente. Estaremos lá com o voto eleita pelo povo, para a gente nunca mais né, deixar que haja essa presença no Congresso Nacional. Nós estaremos ali, fazendo juiz a cada voto, a essa confiança e também conscientizando né, toda a sociedade com esse chamado para essa urgência que é uma consciência política, ecológica, ambiental, para a gente salvar o planeta, para gente salvar a mãe Terra, para salvar a humanidade. É isso aí, muito obrigada. Obrigada, deputada. Agora sim, deputada eleita, né? Trazendo suas perspectivas para os próximos anos de como será nós, o movimento indígena, nós as mulheres indígenas, juventude, os mais velhos, junto com essas duas deputadas agora eleitas dentro da Câmara Federal. E agradecer ao pessoal que está acompanhando a gente e que também participem, mandem suas perguntas que a gente está acompanhando aqui para fazer as perguntas para as, para as deputadas. E agora quero passar para nossa deputada federal por Minas Gerais, Célia Chacriabá. Nandaparaiana dwuminisha. Nandaparaiana dwuminisha. Hena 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 hena. Reina, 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 reina. E é assim que nós vamos entrar no Congresso Nacional, incomodando, porque foi por isso mesmo que muitas vezes nós conseguimos barrar a PEC 215, foi assim também que nós conseguimos também Mudar processos de decisões, assim também como acompanhamos julgamento no STF do Marco Temporal. Foi com a nossa voz, foi com o nosso canto ancestral, e mesmo com os desafios colocados agora também para aquela casa. Eu falo que lá tem um salão verde, né? mas que é um salão verde desmatado. E nós, com as nossas ideias, com os nossos cantos ancestrais, com as nossas cores e com a bancada do COCAR, estamos mais que preparados também para fazer o um enfrentamento à bancada ruralista. Nesse momento, as pessoas nos perguntam, nesses dias aí, mais de sete dias pós-eleição: mas como é que vocês vão fazer se vocês não são maioria? E nós falamos que, embora nós não sejamos nem 1% da população brasileira, nós somos 5% da população do mundo e protegemos em torno de 83% da biodiversidade. Então, nem sempre quem é maioria está fazendo o melhor. E nós, mesmo sendo minoria, nós faremos o melhor. Estaremos em diálogo também, junto à bancada da terra, junto à bancada do movimento indígena, fazendo essa contraposição, assim também como o Sony já disse também, existe um representante indígena mais citado do lado do projeto individual. E do projeto da morte, vamos ser nós também nessa voz ecoante do movimento indígena. E se não for suficiente a nossa voz do lado de dentro, nós vamos continuar convocando e fortalecendo o movimento do lado de fora. Porque poder para nós não é somente poder legislativo, executivo e judiciário. A luta é o quarto poder. E vai ser através dessa luta que nós vamos fazer ecoar as nossas vozes. Estaremos no Congresso Nacional não somente. Para assinar direito, mas para interromper aquelas pessoas que assassinam nossos direitos e que foi pela caneta que assassinou muitas lideranças. Infelizmente, as pessoas que estão preocupadas com a economia, o projeto do ecocídio vai custar muito mais caro para a humanidade, porque a mineração não representa mais do que 4% do PIB brasileiro, a cultura representa 7%. E nós, eu que venho do Estado também que é a favor da mineração. Um Estado que tem sido morto, matou o rio Paraupeba, matou o rio Doce, entendendo que, nesse momento, contra a mineração, somente mulheração. Nós estamos preparadas para reflorestar Indigenizar o Congresso Nacional. Sabemos que não vai ser fácil, mas para nós que esperamos 522 anos de luta e resistência e tendo que entrar pela porta do Congresso, mas levando espelho de pimenta, bala de borracha, ano passado nós das mulheres indígenas, articulação junto com a amiga, articulação junto com as nossas guerreiras da ancestralidade, realizamos a segunda Marcha Nacional das Mulheres Indígenas, mesmo no contexto do Covid-19. Sabe por que o movimento indígena decidiu isso junto com a PIB? Porque se nós não Morrêssemos pela pandemia do Covid-19, nós ia morrer pela pandemia da violência. Eles decidiram passar a boiada em cima de nosso território. E o presidente da casa, Eduardo Lira, dizia assim: é preciso ter coragem para liberar a mineração nos territórios indígenas, porque nós não estamos em pleno século XIX. E nós falamos: em pleno século XXI, o compromisso precisa ser com a vida. E nós, mulheres, estamos na linha de frente, porque a primeira pessoa que esse governo Bolsonaro atacou foi uma mulher. E quando ataca as mulheres, nós as levantamos com muito mais força. Mas nós estaremos lá não somente junto com as mulheres, Mulheres indígenas, nós queremos também trabalhar contra o feminicídio, porque o Brasil segue o ranking que mais mata mulheres. E nesse momento, quando mata mulheres, quando assassina mulheres, quando estrupa meninas anomami, quando mata, queima-vive mulheres indígenas Guarani-Kaiowá, está perdendo a capacidade de amar. Nesse momento, nós faremos frente a uma grande bancada de resistência, junto com Sônia Guajajara e várias lideranças indígenas. Em 2019, protocolamos um Tribunal de Haia, denunciando o governo Bolsonaro de um crime contra o ecocídio da humanidade. E vai ser assim, fazendo essa bancada combativa, e nesse segundo turno, nós temos um papel muito importante. Porque não dá para adiar o processo da retomada da democracia. As pessoas que têm ficado em dúvida. Nesse momento não se trata projeto de partido, se trata de um lado plano de vida e um plano da morte. Um governo que é anti-indígena, anti-ambientalista, anti-humanitário, não existe duas pautas. Nesse momento nós precisamos ir para as ruas também conversar com a juventude, conversar com as mulheres. A nossa candidatura foi marcada por uma reflexão muito diferente. O nosso eleitorado, uma parcela, votava sim pelas mulheres. Mas no primeiro turno dizia que votava na Simone Tebet, votava pela emergência climática, mas dizia que votava com Ciro Gomes. E nesse momento não existe alternativa. É hora de unificar esse projeto de país, porque nesse momento, quando nós entendemos e fazemos essa chegando também para romper com o racismo da ausência, não se trata somente sobre chegar, mas é para retomar o Brasil que foi arrancado de nós. E queremos dizer que nunca existiu o Brasil sem a presença nossa. E nunca vai existir Brasil se deixar as mulheres indígenas do lado de fora. Então, nesse momento, nós fazemos um chamamento para você que está nos escutando. Nesse momento, é hora de retomar a democracia. É hora de combater o cenário da fome. É hora de retomar, principalmente escutar a diversidade. É hora de ter o um compromisso com a demarcação dos territórios indígenas. Porque já reconhecida pela ONU, nós significamos a solução número um para barrar a crise climática. Se nós significamos a solução número um para barrar a crise climática, nós estamos mais que preparadas para romper com a bancada ruralista. Nesse momento, nós queremos também trazer muito junto com nós. Está aí anunciada a possibilidade também do Ministério Indígena, mas não se trata somente de um Ministério Indígena. Não se trata somente de ter uma composição, uma representação de um FUNAI presidida por indígena. Nós, os indígenas, queremos estar presentes no Ministério do Meio Ambiente, queremos estar presentes na educação, queremos estar presentes na cultura, queremos discutir, sim, transição econômica, queremos discutir, sim, transição humanitária, porque, nesse momento, nós chegamos para trazer também uma voz importante de um jeito de fazer política que vem dos territórios. No Estado de Minas Gerais, dos 853 municípios, fui votada em 804 municípios. É entendendo que, para além do saldo eleitoral, para além do saldo político, os povos indígenas, assim como a companheira Sônia, foi votada em São Paulo, nós em Minas Gerais e outras companheiras por todos os lugares do Brasil, nós estamos trazendo uma voz importante. O Brasil está reconhecendo que nós existimos e que estamos numa emergência humanitária. E vai ser assim, nessa voz ecoante no Congresso Nacional, que nós queremos também trazer muita junto com nós. Obrigada, deputada. É isso mesmo. A gente precisa retomar a nossa democracia e nada melhor do que isso com mulheres indígenas para a gente fazer essa retomada dos nossos territórios, da nossa democracia. E hoje nós temos aqui essas mulheres como exemplo de resistência e de luta e que vão ajudar a eleger Lula. Mas não só por isso, nós precisamos fazer isso em conjunto. E a Articulação Nacional dos Povos Indígenas, a PIB, junto com as suas organizações de base, fizeram uma carta. Fizemos uma carta do porquê precisamos votar em Lula e do porquê precisamos eleger Lula nesse momento que a gente está vivendo. E para isso, eu quero convidar a Braulina, do povo Baniwa, e o Erisvan Guajajara para ler junto a essa carta dos povos indígenas aos povos indígenas e ao Brasil. Muito obrigado, Ana. Obrigado, deputada Sônia, deputada Célia. Né, boa tarde a todos e a todas que estamos assistindo. Por que votar em Lula dia 30 de outubro? Lula, dia 30 de outubro carta da PIB aos povos indígenas e ao Brasil. O resultado das eleições do primeiro turno em 2 de outubro certamente gerou um sentimento de frustração um passo fundamental para o enterro do bolsonarismo. Fenômeno político que aglutina desde 2018 os setores mais reacionários e de extrema direita do país. Turbinado pelos partidos de direita, que compõem o chamado Centrão no Congresso Nacional e que ainda conseguem iludir amplos setores da população. Bolsonaro conseguiu reverter o cenário des desfavorável que vinha prevalecer nas pesquisas durante a campanha. Numa guerra relâmpago em que associou Lula ao tema da corrupção unificou e fortaleceu o antipetismo e se apresentou como o homem do povo, conseguindo esconder com mentiras deslavadas. Abre parênteses, dizendo, por exemplo, que sempre deu atenção especial às mulheres. Fecha parênteses. As maldades, como a fome que atingiu mais de 33 milhões de pessoas, discurso de ódio, racismo, misoginia e LGBTofobia, ou inclusive representado no construir política indigenista socatear e entregar a Dessa forma, os direitos fundamentais dos nossos povos foram submetidos a um regime de regressão e supressão, seja por meio de medidas administrativas, eh, jurídicas e também de dezenas inicia de iniciativas legislativas, medidas provisórias, que são decretos, emendas constitucionais, projetos de lei complementar que colocaram em risco a nossa vida e continuidade enquanto povo social, étnico e culturalmente diferenciados representa mais de 305 povos diferentes e falantes em mais de 274 línguas. Bolsonaro massacrou os direitos indígenas, dentre outras, com as seguintes políticas e atos governamentais. Paralisou totalmente a demarcação e proteção das terras indígenas Ameaçando de desacaracterização e extinção os nossos povos, particularmente aqueles em situação de isolamento voluntário, para que isso acontecesse, entre outras medidas, desma desmantelou a FUNAI com a redução orçamentária ou não aplicação dos recursos disponíveis, com a exoneração de técnicos especialistas nas, dist nas distintas áreas e com a contra contratação de cargos comissionados e nomeação de coordenadores regionais, na sua maioria militares. Totalmente sem preparo para lidar com as questões indígenas, tornando o órgão assim uma fundação anti-indígena. 2. Incentivou e legitimou, com sua política de devastação, as mais variadas formas de invasão nas nossas terras e territórios, protagonizada por grileiros, desmatadores, madeireiros, pecuaristas, garimpeiros, pescadores e caçadores ilegais e traficantes, às quais se soma a expansão das fronteiras agrícolas dos monocultivos caros ao agronegócio. Eucalipto, soja transgênica, cana de açúcar, milho transgênico, palma africana, laranja, etc. A mineração industrial e os empreendimentos de infraestruturas, né, hidrelétricas, grandes empresas, portos e estrada. Com essa política, Bolsonaro foi conivente com o aumento dos conflitos e da violência contra os nossos povos. Comunidades foram vítimas de massacre, como o caso dos Guarani Caiuá. Lideranças foram criminalizadas e assassinadas em distintas regiões do país, no Mato Grosso do Sul, em Roraima, Maranhão e Bahia, por defender o seu território. Mulheres foram estrupadas e crianças morreram por contaminação de mercúrio ou desnutrição e falta de assistência médica. Com consequência de políticas negacionistas, a respeito da ciência e das vacinas, e pelo descaso, omissão e morosidade no atendimento aos nossos povos e comunidades, Bolsonaro foi responsável pela morte de mais de 1.300 de nossos parentes durante a pandemia da COVID-19, até ser forçado a tomar medidas sob determinação judicial após a agressão e descumprimento de, de preceito fundamental, a DPF 709, pleiteada pela PIB junto ao Supremo Tribunal Federal, desmontou a instituição e políticas públicas específicas e diferenciadas conquistadas pelas lideranças. Que nos antecederam na Constituição Federal de 1988, relacionada com a saúde, a educação, o esporte, a cultura, alternativas econômicas e a participação em controle social. Em efeito, Bolsonaro extinguiu distintos colegiados em que os nossos povos eram representantes principalmente a Comissão Nacional de Política Indigenista, que era a CNPI. Espaço paritário de diálogo, articulação, orientação e monitoramento das ações do governo inviabilizou a implementação do Plano Integrado da Política Nacional de Gestão Territorial e Ambiental das Terras Indígenas, o PNGAT, com o fim do Comitê Gestor. Da mesma forma, suprimiu a participação da APIB e organizações membros do Fórum do Presidente do Conselho de Conselhos Distrital do CONDISE, e representando a sociedade civil no Conselho Nacional do Meio Ambiente, do CONAMA, e no, e no, e no, e no Conselho de Segurança Alimentar, entre outros. É, por tudo isso que listamos, são mais de oito itens de pacote de destruição desse atual presidente com o nosso corpo território indígena. Que esse cenário de polarização não, não está entre esquerda e direita, mas entre centro-esquerda e extrema-direita, entre democracia e regime autoritário ditatorial, entre a paz. E violência entre justiça social e desigualdade. É que os povos indígenas devem votar no ex-presidente Lula no segundo turno das eleições, marcado para dia 30 de outubro. Da mesma forma, é por tudo isso que nós, povos indígenas, devemos votar nos candidatos ao governo estadual é, que estejam identificados com a nossa causa e, porventura, estejam disputando o segundo turno com o candidato bolsonarista. Tomar lado neste momento é uma responsabilidade e tanto com a vida dos nossos povos, das nossas atuais e futuras gerações. E um, é um imperativo ético e um dever de lealdade à memória dos nossos ancestrais e lideranças que deram a vida para assegurar o pouco que nos sobrou após a sucessiva atrocidade, prática genocida, esbulhos e todo tipo de violência praticada pelos invasores de todos os tempos contra os nossos povos e territórios. nesse sentido, é imprescindível que os povos, organizações, liderança indígenas de todas as regiões do país se empenhem totalmente na campanha Lula Presidente pelo Brasil. Da esperança. Não podemos nos intimidar. O direito de manifestação e livre exercício de voto é garantido pela Constituição Federal. Vamos nos envolver em panfletagem, bandeiraço, diálogos com, nosso, com nossas bases sem violência. Vamos sensibilizar a quem não votou no primeiro turno, a quem se absteve, a quem votou nulo ou em branco. Enfim, vamos nos mobilizar para que. Para que, ao se eleger o presidente Lula, possamos continuar a nossa luta de forma autônoma em defesa dos nossos direitos, resgatando as nossas conquistas arrancadas com muita luta em governos anteriores, vamos construir um novo horizonte de respeito total aos nossos direitos fundamentais, à nossa vida e dignidade, ao marco de uma nova relação com o Estado brasileiro, multiétnico e cultural que ainda tem muitas dívidas a pagar pelo histórico de violência e morte física e cultural que por século vitimou os povos indígenas e suas comunidades, pelo bem-viver do nosso dos nossos povos, Lula presidente. Obrigada Braulina, obrigada Irisvan, e com isso declaramos quanto povos indígenas apoio ao candidato Lula presidente para os povos indígenas e para toda a população brasileira para que a gente possa sair desse nível baixo que está, que nos encontramos hoje, um governo genocida que é contra os povos indígenas. Nós apoiamos Lula presidente. Os povos indígenas apoiam Lula presidente. E para dar continuidade aqui a nossa ao nosso momento com as nossas deputadas a gente vai ler algumas, umas três perguntas para as duas deputadas, então vai para as, vai para ambas. O Ronan Barbosa pergunta: será cobrado dos próximos governos ressarcimento para crimes como o de Belo Monte? E aí eu vou ler as três e aí vocês respondem depois. A Natali Munarini é, falou, parabéns maravilhosas. Você, vocês podem falar sobre o caso Lula, caso Lula ganhe? Como será feita a cobrança para ele com relação ao revogaço? Quais serão os decretos que vocês irão pedir para que sejam revogados por primeiro? E Miranda Zopp falou: boa tarde. Gostaria de saber como o movimento indígena está vendo a possibilidade de um ministério indígena caso Lula vença as eleições? Aí eu vou pra, passar para as duas deputadas responderem. Boa tarde, obrigada pela interação. Todo mundo aí nas redes também nos acompanhando. E sobre a composição do Ministério Indígena, é muito importante que nós sempre construímos muito coletivamente. Então, nós acreditamos e queremos muito é, nesse momento que seja feito o diálogo a partir do movimento indígena, a partir da articulação dos povos indígenas do Brasil, as organizações de base, as mulheres bioma, representadas por todo o Brasil. E entendemos que é assim a nossa construção e vai ser assim. É importante ampliar também, não somente no Ministério Indígena. Nós queremos ser indígena presente, como eu já disse, no Ministério do Meio Ambiente, na cultura, na educação, em todos os setores, porque nós temos condição de pautar aí. Pautar sobretudo, nós temos refletido que, em quatro anos de ausência de um Ministério do Meio Ambiente, quem foram os principais ministros do Meio Ambiente fomos nós. E sobre a questão... De pensar o revogaço, nós temos discutido muito isso, porque no Congresso Nacional são mais de 250 projetos de lei em retrocesso às questões da demarcação dos territórios indígenas, bem como também o enfraquecimento da legislação ambiental. Então, nós estamos preparados para isso, mas nós faremos isso também de maneira coletiva, chamando outras companheiras também que compõem a bancada da terra, porque nesse momento é um projeto unificado. Chegar no Planalto Central significa também defender o planeta central. Então, gente, né, é muito importante ressaltar que nós né, sempre exigimos, cobramos, nós sempre estivemos na frente das lutas é, exigindo o cumprimento de direitos. Né, e Belo Monte é um, um caso que nunca foi esquecido por nós, nem antes de ser construído Belo Monte, nem depois que construiu Belo Monte. E por mais que hoje nós estamos aqui declarando apoio ao presidente Lula, né, não significa que nós não teremos condicionantes para né, estar compondo esse governo. Mas não tem como também a gente comparar o que foi o governo Lula ou o que é hoje o governo Bolsonaro. Não tem como. Muitas das vezes as pessoas perguntam até. Né, é, achando que a gente está falando né, de apoio ao Lula esquecendo tudo o que aconteceu não nós estamos muito conscientes do que nós estamos fazendo, do que nós estamos assumindo, do papel que a gente vai assumir aqui no Congresso Nacional do desafio que vai ser enfrentar ali Ricardo Salles, Ricardo Salles, né que enquanto ministro do Meio Ambiente foi um, um ministro totalmente antiambiental né o ministro da, da defesa e do passar a boiada, nós vamos ter a senadora Damares no Senado Federal, que traz todos os dias aí toda essa sua é, toda essa sua obsessão por crianças indígenas. Não dá para explicar né, até hoje o que, que essa mulher quer, entende da pauta de posicionamento indígena para estar trazendo relatos que ela cria, que ela mesma acredita né, e quer fazer com que os outros acreditem. Então, nós teremos essas figuras. Né, ali, tanto na Câmara quanto no Senado, que nós vamos levar toda essa nossa, né, essa nossa vivência, essa nossa ancestralidade para enfrentar né, enfrentar ali, para trazer essa conscientização para as pessoas da importância que é defender o meio ambiente, proteger o meio ambiente e vamos seguir ali né, com essa nossa posição contra esses grandes empreendimentos que impactam nossos territórios, que retrocedem direitos. Temos como bandeira principal ali a retomada da demarcação das terras indígenas, né, e nós vamos continuar fazendo isso. Por mais que não seja uma responsabilidade do Congresso Nacional, e a gente nem quer que venha né, essa, essa atribuição para o Congresso. Por meio do, do PL 490, ou seja, por meio do que foi a PEC 215, né? a gente quer que essa prerrogativa continue no executivo. Mas nós, enquanto parlamentar, podemos articular com o executivo. É por isso que é importante eleger Lula, para que a gente tenha essa possibilidade de diálogo com o executivo. Né? É, nós temos muitas pautas ali a serem, é, a serem revogadas, né? Durante todo esse governo de Bolsonaro, que só trabalhou para desmontar a política indigenista, né? acabou com todos os espaços de participação social e né, de participação e controle social da, da sociedade civil. Então, nós temos que retomar a Penegate, por exemplo que é a Política Nacional de Gestão Territorial e Ambiental dos Territórios Indígenas, né? o Conselho Nacional de Política Indigenista. Nós precisamos restaurar a SESAI para que possa ter condições, estrutura suficiente para atender de forma adequada dentro dos territórios indígenas. Né? Nós queremos, sim, o um Ministério Indígena, mas um ministério que seja o aglutinador da política indigenista, não um segregador, porque nós queremos estar participando nos diversos ministérios, né? E o fato de ter um ministério indígena não substitui o que é a FUNAI. Nós queremos um ministério que permaneça com as autarquias. Assim como o Ministério do Meio Ambiente tem o ICMBio, tem o, o IBAMA, nós podemos ter um ministério indígena que seja aglutinador da política indigenista e com uma FUNAI forte como autarquia dentro desse ministério. Né, e nós queremos um ministério que seja discutido por nós, que seja construído por nós, para a gente estar ali junto com a PIB, dizendo né, qual que é, como que vai ser o funcionamento, qual, como que vai ser né, é, essa construção e, principalmente, né, um ministério que tenha o um orçamento para que a gente possa ter as condições de executar também as políticas. O que não quer dizer que nós vamos é, deixar. Né, de, de participar em outros ministérios. Queremos indígenas presentes no Ministério da Educação, no Ministério da Cultura, né, no Ministério da Saúde, no Ministério da Justiça, no Ministério da Segurança Pública. Né, por que não? Sempre outros discutiram, criaram políticas para nós. Por que, que a gente não pode também levar essa percepção dos povos indígenas né, para também pensar a política de país? Então, nós vamos continuar ali né, pautando, trazendo o movimento indígena para construir junto, trazendo o movimento indígena para assumir né, essas mobilizações, sempre ali né, como um movimento de vanguarda, como nós fizemos agora no governo Bolsonaro. A gente não foi um movimento de retaguarda, nós somos um movimento de vanguarda né, e nós vamos continuar sendo. O movimento indígena da sociedade civil. Porque enquanto nossas pautas não forem atendidas pelo Estado brasileiro, enquanto nós não tivermos nossos territórios demarcados, enquanto nós não tivermos nossos territórios protegidos e nossos povos em segurança nos territórios, a gente não vai, de, não vai deixar de exigir essa responsabilidade ou cobrar essa responsabilização do Estado brasileiro. Obrigada. Vai bater, acabou. Acabou, não? Obrigada. É, bom, gente, para quem quiser acompanhar e ler a nossa carta, nós estaremos divulgando nas nossas redes sociais, da PIB, Amiga, das nossas deputadas, da Mídia Índia e as organizações de base. Agradecemos a participação de todos que estavam nos acompanhando online e a todos que estão aqui, junto a nós, na mesa, junto com a deputada. E damos por encerrado essa nossa coletiva de imprensa. Muito obrigada.